Y de otro informe, de caso aquí, informe deportivo, a pesar que Golden State Warriors tiene 47 juegos ganados, 4 perdidos, que está en mejor inicio de temporada de historia de NBA, Stephen Curry te avisa que tiene espacio para mejoración. Definitivamente nos prolonga mejor mantener nuestro nivel de juego y está más consistente durante el 48 minutos de juego. Kadochi no te conoce de momento aquí, pero él la prepara el siguiente reportaje. Rancho Las Piedras trabajando para dos ferias que hay aquí, te cuenta con Cabaina de Corso. Después de exitoso feria de año pasado en la Barranca de Hierve, organizada para Rancho Las Piedras, se hay aquí, ya como se trabaja para organizar de dos ferias para arriba de Brug. Sí, esta va a ir aquí, comunidad de PDP, tanto caballista y gente que gusta actividad que tiene de Aruba. Na PDP, nossa bolha vai repetir, mas a fecha se cambia. A fecha vai vir dia 30 de abril e dia por mês. Como dia obreiro, o dia 12 livre, que é da Cainet Bom, que ainda não passa ali o weekend de sábado e de domingo. Aí passamos a ver praticamente tu rancho a domingo? Sim, sí, sí, praticamente tu rancho a domingo, na agosto. Estava até por minha feira, para ir para o Brasil, de história, de Aruba, e na agosto, e tu a participar, sim. Sí. E para Rancho Las Piedras, mas assim, tico, estava um êxito? Sim, sí, estava um êxito. Nós não expectamos tanto gente. Nós temos até golf cart na outra cor, vai transportar gente. Não sei um que nunca fia, mas para boa e não para auto, não para para. Nós estava em busca gente e não três, não tem que ir na Barranca de Hierba. Depois, ora vai riba na beca, na auto, tem parqueiro plástico, não sei. Estava echt hobby drug, hobby drug. Ela vai tiquete à noite, da tem luz para confortar turcos, sabe bom? Sim, sí, sim, sí, nós estava da tem suficiente luz, nós estava tem tall lights, né? Nós estava tem security, né? Auto, né? Que me nem não pode vai tranquila, ganha auto, né? E vai gozurato de festa, nós tem música live. Ano passado nós estava da tem buleria. E nem nada que da telat, baila na gozo hobbyo. Bem aqui, ele está praticamente mesmo um curso, é parte organizatório. Sim, sí, eu tenho praticamente o organizatório também está mais ou menos o mesmo curso. Nós também temos duas bandas, tanto dia 30 e dia por mês, nós também estamos negociando que banda, né? Se não está confirmar, nós vamos anunciar isso aqui. E nós temos cabana de Corso também, também bem. Mas há dois criadores na Corso a confirmar-me que não está bem participando nas férias, na Rancho Las Piedras, férias. Que me disse que está algo novo também, isso também está great. Para botar gente internacional. Aunque ano passado só tinha participante de Colômbia, bem participar de muito lá. Também estava bonita. Que mesmo que era pouco a pouco, a feira também é o lugar da comunidade de Aruba, não? Seguro, seguro. Acabei de Corso, não está bem, com o transporte, isso aí é um problema? Sim, isso aí é um problema sempre. Sempre é um problema grande. Mas vamos pôr assim aqui, dor com o meu trabalho, me atender tá, com o barco. Então, como eu conheço bastante gente que tem barco, me logra para transportar um par. O barco que nós por raia não está transportar tanto cabai tampouco. Meu irmão põe, quizás, por chegar a ter um 8 cabai, me calcular mais ou menos. Que me depende da disponibilidade de barco também, não? Que me se notei e aí notei. Mas nós estamos trabalhando para nós por logra. Morraia 2 meses, é algo grande, não? Sim, morraia 2, 1 mês, é algo bonito e de apreciar. Então, um esforço grande. Ora, um dono de cabaita decidir, ei, me dá para mim cabaita para competir em outro caminho, para botar roupa e gasto, roupa e paciência, para botar roupa e contratempo, mas é algo de apreciar. É preparativo, não é? Como se diz, Mairon? Sim, sí, já nosso time, a comissão de nosso time está reunindo para toda a atividade que nossa base está fazendo para nós organizar a feira. Está bem. E falta 77 dias para o meu ganhar o Olímpico na Sul América, Rancasali.